Olha mais, amor. Eu comprei umas coisinhas ali de azul. É bom que agora eu sigo esperto, né? Aquela ali, ó, daquela miudinha ali, ó. Eu sigo. Aquela é. Ali. Eu tenho dela branca e amarelinha. Que é uma que cai os cachos. Cai os cachos, é. Aquele negócio. Não é isso aqui, não, ó. Não é tipo tripé. Antigamente, isso não é francês. Dependendo aqui para não machucar minhas meninas. É.